A gente não sabe se somos nós que escolhemos as palavras, são elas que nos descobrem, assim por trás de um arbusto ou de uma esquina. Eu tenho a sensação que as encontrei assim numa revoada de vento, quando era miúdo, e depois nunca mais as deixei fugir, por muito que elas fujam, passem a vida a fugir, não é?